partir desse momento, você vai conhecer uma das motosserras mais potentes do mundo. Eu estou falando da 395 XP. E quem vai me ajudar um pouquinho a falar dessa motosserra, mostrar essa motosserra trabalhando, é o seu Abel. O seu Abel está aqui comigo. Tudo bom, seu Abel? Tudo bem. Maravilha. Beleza. Mais de 40 anos trabalhando com motosserra, né, seu Abel? Mais de 40 anos. Como é que começou essa história? Começou o seguinte, meu pai tinha engenho de serra, eu era novo naquela época, não conhecia motosserra. E eu fui em Goiânia por acaso, comprei uma motosserra por acaso, nós cortávamos no Gurpião. E aí eu comecei a trabalhar com aquilo e vai, eu achei bom, e vai. Aí comprei outras qualidades de motosserra, fui indo. Há uns 20 anos atrás eu conheci a Scorna, a 394. 394? 394. E comecei a trabalhar, gostei, logo apareceu, pintou a 395, que é essa aqui, ó. E eu já inteiro a quarta 395 que eu uso. Sim. Não dispensa a 395 por nada, a não ser que eu mude de profissão, vou mexer com outra coisa. 395 hoje? Não, é indispensável, porque ela faz o que eu preciso, o que eu quero. Ela corta todo tipo de madeira. A prova está aqui, ó. Eu faço todo tipo de serviço. Eu tiro madeira de casa, eu tiro tarugo, eu tiro poste de arame, eu faço um minjolo, eu faço uma bica. Tudo com essa máquina na mão. Eu faço curralo, eu faço tronco, eu faço uma taburra, eu faço ponte. Tudo com isso aqui, ó. Quem quiser trabalhar com motosserra, um profissional que pega uma madeira grossa, que a prova está aqui, ó. Tá certo. Pode optar por uma dessa aqui que ele não arrepende, não. Que é a fábrica que fez a 395, bolou uma maneira que ela não dá impacto no operador. Ela é boa do operador operar ela é macia, não judia com os nervos, com as mãos, nem nada. Isso aí tá aqui, ó, tá aqui para quem quiser ver. Bom, seu Abel, então aqui a gente já conheceu a história do senhor, sabe que o senhor tem muita experiência na operação com motosserra. Agora eu quero lançar um desafio para o senhor, pode ser? Pode, com certeza. Nós estamos vendo essa tora caída aqui atrás da gente, inclusive com a nossa 395 aqui em cima dela. E eu quero convidar o senhor para tirar uma prancha, igual no linguajar que os operadores de motosserra usam. Eu quero desafiar o senhor a tirar uma prancha aqui, para o amigo que está em casa ver como é que é a 395 trabalhando. Pois é, nós faz isso. Então tá aí, meu amigo. Se segura no sofá, que agora o bicho vai pegar. E aí, meu amigo? Tá tão impressionado como eu? Deu vontade de ter uma 395 XP na sua casa? Tenho certeza que sim. Então pegue seu telefone e liga aqui, na Ponto de Vendas. Você vai receber a sua 395 XP em qualquer lugar do Brasil com frete grátis. É isso mesmo. E na aquisição da sua 395 XP, você ainda vai ter um prazo maluco, em até 6 vezes sem juros e sem acréscimo em todos os cartões de crédito. É isso mesmo, meu amigo. 395 XP, essa potência de máquina, em até 6 vezes sem juros nos cartões de crédito e com frete grátis para qualquer lugar do Brasil. É isso mesmo, Ponto de Vendas e Husqvarna, a parceria que já deu certo. Essa prancha ela deve ter quase 1 metro, ela tem quase 1 metro de largura e o seu Abel operando, ficou parecendo que era muito fácil. É, bastante interessante. Você viu que a experiência do seu Abel demonstrou a potência do motor. São 40 anos, né? Isso, então você pode perceber que no momento da empunhadura da máquina e o momento que ele estava realizando o corte, em momento nenhum ele elevou a rotação do motor. Isso demonstra a força que esse motor tem. Pouca aceleração, ele vem trazendo a máquina e esse corte realizado, você percebe aqui na precisão da madeira, no tipo de trabalho realizado que a máquina cumpre com essa categoria XP. Viu aí, né, meu amigo? Máquina com tecnologia XP. Isso quer dizer muita potência com baixo consumo de combustível. São 95 cilindradas de pura potência e agilidade. E ainda tem o sistema Low Vibe, amortecedores em mola, que permitem pouquíssima vibração para o operador. 395 XP, só aqui na Ponto de Vendas, você adquire em até 6 vezes nos cartões de crédito, sem juros e sem acréscimos. E o frete é grátis para qualquer lugar do Brasil. Pegue seu telefone, ligue agora e adquira você também a sua 395 XP.
Outra coisa que eu pude perceber aqui com o seu Abel é que é muito fácil de ligar. É porque ele tem muita experiência, a máquina é muito fácil, as duas coisas juntas. Todos acreditam que o motor de alta cilindrada dificultaria o arranque. A Husqvarna fez o quê? A Husqvarna desenvolveu a válvula descompressora. Essa válvula descompressora, quando você arranca com o motor, a corda fica muito fácil de dar partida. Então essa carga que você teria que realizar na partida do motor, ela é minimizada com essa parte dessa válvula. Ou seja, você vai fazer pouca força e o motor vai ligar. Quando o motor ligar, essa válvula volta para a condição e o motor funciona normalmente. Toda a tecnologia da Husqvarna foram unidas com várias opiniões de usuários profissionais do mundo inteiro para desenvolver a 395 XP, uma das motosserras mais potentes do mundo, aqui na Ponto de Vendas, em parceria com a Husqvarna. Ligue agora, adquira a sua 395 XP em até 6 vezes sem juros nos cartões de crédito e com frete grátis para qualquer lugar do Brasil. É isso mesmo, 395 XP, Husqvarna é aqui na Ponto de Vendas.